em Madame Gilles. Para, né? Coisa mais esquisita. Acho.
Cara, isso aqui só pode ser coisa do capeta. E quando eu vou fazer a porra do recorde, tentativa de recorde, aí aparece um sol bate bem na minha cara. Thank you.
Que é isso, cara? Rapaz, que fase chata.
500. Thanks for watching.